Bem-vindo ao Herói de Hoje, o canal que conta a história do seu personagem favorito. Eu sou Jonathan Maia e hoje você irá conhecer a história de Mera, a Rainha de Atlântida. A Rainha Mera surgiu pela primeira vez na revista Aquaman número 11 de 1963, onde foi contada a sua história de origem, e posteriormente seria reformulada na revista Dia Mais Claro número 5 de 2010. Em sua primeira aparição, Mera era a rainha de um mundo aquático localizado na quarta dimensão, onde seus habitantes possuíam o dom da hidrocinese, que é a habilidade de controlar a água com a mente, podendo criar qualquer coisa. Um dia, ela sofreu um golpe de poder orquestrado pelo vilão Leron, e para fugir com vida, utilizou um portal para a nossa dimensão. Aqui, a rainha logo conheceu o Aquaman e o seu parceiro Aqualad, os ajudando a derrotar um enorme monstro marinho. Antes que pudesse explicar toda a sua história aos heróis, Leron aparece, destinado a matar Mera para impedir qualquer tentativa de reverter o golpe. Felizmente, o Aquaman e o Aqualad se unem a ela, e juntos conseguem derrotar o inimigo, com a nossa personagem retornando no fim para o seu mundo, voltando a ser a rainha. Logo após seu primeiro encontro, Mera desenvolveu uma afeição pelo Aquaman, fazendo com que ela rapidamente deixasse seu título de rainha e também o seu povo, para ficar ao lado do herói. Assim, não demorou muito para que seu relacionamento crescesse mais ainda, chegando até o casamento, onde a nossa heroína voltou a ser uma rainha, se tornando agora a Rainha de Atlântida. Logo após o casamento, veio um fruto dessa união, com o nascimento de Arthur Jr., o Príncipe de Atlântida, que possuía os mesmos dons de comunicação com animais marinhos que o seu pai. Por um tempo, Atlântida viveu em paz, até a chegada do supervilão Arraia Negra, que ataca a cidade e ainda sequestra o pequeno príncipe. Felizmente, após uma luta em que recebeu a ajuda do Mestre dos Oceanos, o Aquaman consegue resgatar o seu filho e derrotar o Arraia Negra. Entretanto, o vilão retornaria e tramaria novamente contra o príncipe, o sequestrando e obrigando o Rei de Atlântida a lutar até a morte contra seu parceiro Aqualad. Infelizmente, durante a luta, Arthur Jr. acabou morrendo sufocado sem ar, e Mera decide deixar o Aquaman para sempre, culpando-o pelo ocorrido. Com a chegada da saga Crise Infinita, o universo da DC Comics foi reformulado mais uma vez. Assim, a origem da nossa heroína foi alterada, conforme mostrado na revista O Dia Mais Claro, número 5. Nessa nova versão, Mera era a princesa de Zibel, um antigo reino aliado à Atlântida, que havia sido exilado para viver no Triângulo das Bermudas, por ter iniciado uma rebelião no passado. Dessa forma, Mera foi criada desde pequena para elevar a fúria de seu povo à Atlântida, aprendendo diversas artes marciais e aprimorar os seus poderes de hidrocinese, para um dia obter vingança ao matar o soberano de Atlântida. Quando é enviada para completar a sua missão, Mera conhece o Aquaman e fica apaixonada por ele, ao descobrir toda a bondade em seu coração. Assim, ela renega o reino de Zibel e se casa com o herói, se tornando a Rainha de Atlântida. Porém, por não ter matado o Aquaman, a missão passou para sua irmã Hila, que, adotando o codinome de Sereia, tentou matar o herói. Felizmente, a nossa personagem aparece e consegue derrotá-la, salvando o dia. Com seus poderes hidrocinéticos, Mera pode criar qualquer coisa, desde uma ponte até armas letais. Além disso, ela também possui super força, super resistência, capacidade de dar super saltos e pode nadar mais rápido que o Aquaman, por usar suas habilidades para se impulsionar na água. Mas sem sombra de dúvidas, seu maior poder é o de conseguir retirar a água do corpo de alguém, conforme mostrado na revista 952 Aquaman, onde a nossa personagem quase mata um homem desidratado. Como heroína, Mera por um tempo acabou perdendo a capacidade de respirar fora d'água, sendo obrigada a ficar longe de Atlântida.
Assim, ela começa a proteger os humanos, lidando com ameaças super perigosas sozinha. Aparecendo em diversas mídias, a Rainha Mera está presente na animação Liga da Justiça, O Trono de Atlântida. Afastem-se enquanto podem. Arthur Curry está sob minha proteção por ordem da Rainha Atlana. E no filme Aquaman, de 2018. Não deixa de conferir a nossa origem do Aquaman, ou assista a nossa origem do Arraia Negra. Para mais origens de personagens, se inscreva em nosso canal e se torne você também um herói de hoje.